que é o canto da bagunça, que todo mundo gosta de esconder, né? Mas aqui é onde ficam os leitores dos consoles que eu tiro, né? Meu foco é console sem leitor e flashcard. Que é jogos de PC Engine. Sujeira. Aqui tem um PC Engine maleta. Aqui tem um PlayStation com leitor. Aqui é a minha MVS. É uma máquina original, né? E o Megazord da Sony. Aqui o Nintendo 64 que não apareceu. Xbox clássico. Ali embaixo mais um Dreamcast. Que é um monitor Sony PVM. Para finalizar, é o PC Engine com a interface Unity, né? O primeiro PC Engine de CD. Então é isso aí, valeu.